E aí galera, Augusto Andrade com mais um vídeo no canal, mais uma play, dando continuidade aqui a esse game meio bizarro, mas vamos ver, né? Até onde isso vai dar. Vou ter que fazer uma pergunta aqui, vamos ver que pergunta é esta, né? Você não está quebrado? O que eu devo seguir a agulha e girar também? O que é isto? Vamos lá. Essa bússola não está quebrada? Vamos lá. A agulha só vai parar quando alguém morrer por perto. Você recebeu a bússola da morte. Então alguém tem que morrer antes para isto apontar para algum lugar? É. Beleza. Eu não vejo. Espera, esse dá um estresse sobre pessoas morrendo e eu matando alguém? Tá. Eu não sou o único que recebeu esse teste? Espera aí. Então esse teste é sobre pessoas morrendo e eu matando. Vamos lá. Então eu não sou a única que recebeu o teste? Está correta. Nossa. Depois de começar o seu teste. Nossa, mano. Você encontrará outros que encontraram a morte no mesmo momento que você. Ou pessoas que estão ligadas a você de uma forma ou de outra. Você deve passar pelo teste junto com eles. Você não quer dizer que eu vou ter que lutar contra eles, não é? Não, nenhum atalho. Hã? Mas também não há regra. Trabalhar com os outros ou competir entre si não importa. Tudo o que me importa é se você irá terminar ou não a sua missão. Cada um de vocês precisa apenas completar a missão. Você deve lembrar, no entanto. Nossa. Então os testes dessas outras pessoas são sobre terminar uma missão diferente da minha? E eu tenho 7 dias. Tudo que me importa é se você irá terminar ou não a sua missão. Cada um de vocês precisa apenas completar a missão. Você deve lembrar, no entanto, que cada um de vocês tem uma missão diferente para concluir. Você está preparada? Eu acho que estas são as únicas palavras de conselho que eu posso oferecer. Eu te desejo uma boa sorte. Boa. Oh, o que está acontecendo? Tudo está deformando. Ei, alguém me pegou. Ah! Fim do dia zero. Como seja desbloqueada. Bora, Kiro. Clique para continuar. O teste começa. Prossiga na direção em que a bússola do a morte aponta para você. Embora a agulha esteja girando agora, ela apontará na direção em que você deve prosseguir, sempre que alguém morrer por perto. Dia 1. Primeiro companheiro. Clique para continuar. Dia 1. De manhã. Bem, não é a sala de interrogatório onde o Sharon estava. Então eu acho. Que estamos no dia 1 de 7. A bússola da morte só funciona quando alguém morre. Significa que eu vou precisar encontrar pessoas, então. Mas então, como eu irei me lidar com quem eu me deparar? É, uma boa pergunta. Como uma amiga. Não posso dizer ainda. Eu acho que eu vou ter que esperar a ver e ver. Parece que os zumbis podem se assustar a qualquer momento. Uou!
Se acalma. Hã? Isso é uma pessoa? Ufa. Hã? Ufa, eu pensei por um momento que você fosse um zumbi ali. Enfim, oi? Sou a Hilde. Eu sou o Kiro. Kiro, é bom ver você. Eu estava ficando preocupada em como eu terminaria minha missão sozinha. Melhor coisa você ter aparecido. Eu não posso fazer a minha sozinha. Veja, o mesmo que a minha, eu acho. Embora eu precise de alguém para morrer pela minha. Pela minha, né? Eu devo entregar uma carta com uma mensagem sincera. Mas eles só me deram esse saco cheio de cartas. Eles não me disseram que tipo de carta eu deveria dar e para quem. Simplesmente não raciocino com ele, esse Sharon. Sharon foi até você também? Caraca. Bem, o nome dele era Sharon. Sim, é ele mesmo. Foi muito estranho, mas graças a ele, eu percebi que nada disso é real mais uma vez. A propósito, qual é a sua missão, Kiro? Será que eu falo? Hilde pode se sentir ameaçada pela minha missão. Eu deveria apenas inventar algo, apenas suficiente para que ela não fique desconfiada. Caraca, velho. Deixar pra próxima, galera. Tá tenso. Fui.